Televisa presenta. Yo sé que a nuestro amor le falta algo, una palabra, algún detalle, una caricia, una esperanza para seguir y recrear nuestro destino. Yo sé que la ternura se ausentó del día a día y la conquista se perdió por la costumbre. Nuestra ilusión se confundió con la rutina. Mas también sé que en el amor hay muchas puertas de salida. Busquemos juntos otro punto de partida. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. No puedo más, es otro amor que mueve todos mis sentidos. Es otra pena que acelera mis latidos. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. Finalmente a achei. Vim te buscar. Precisa voltar comigo para a fazenda. Cordélia. Deve voltar por causa da Natália. Qual é o problema? Ele é o Alfredo. Podemos conversar a sós? Não se preocupe, afilhado. Você já me conhece. O problema é que eu sou meio ignorante. O Delfino só veio procurar o seu avô, filho. Ei. Estávamos explicando a ele que o Benito foi à colina pegar ervas. Você sabe. E agora vá dormir, filho. Senão amanhã você não vai querer se levantar para ir para a escola. Boa noite, padrinho. Boa noite, meu filho. Anda, vai descansar. Boa noite, papai. Boa noite, vovó. Tchau, querido. Cordélia, por que você foi embora da fazenda? Porque não suportava mais os maus tratos que você me dava. Mas, Cordélia, eu nunca te tratei mal. Está bem. Se não quer reconhecer as coisas, não adianta nada ficar falando com você. Vá embora, por favor. Não, Cordélia. Vá embora. Eu vou levar você para a fazenda comigo, nem que eu precise usar a força. Ah, é? E como? Assim. Vem. Álvaro, me solta! Vem. Você está me machucando! Vem! Me solta! Eu não quero comigo! Ir. Me deixa! Vem! Está me Vem machucando! Comigo. Vem cá! Vamos! Onde vai? O que está fazendo? É a minha esposa e ela vem comigo. Pode ser, mas ela não quer ver você nem falar com você. Ah, vai é, embora. Fora! Me larga! Bora, meu irmão! Vambora! Sai! Bora, meu irmão! Sai daqui! Vambora! Vambora! Não apareça de novo! Bora! Me larga! Obrigado por não contar nada ao menino. Não faria bem a ele. Olha, Santos. Eu não vou dizer nada até ter certeza do que eu vou fazer. Não pode tirá-lo de mim. Pela lei, sou o pai dele. Só quero que escute isso. Vou brigar pelo meu neto. Disso, pode ter certeza. Não entendo como o Álvaro me encontrou. Que isso, Carlota? Ele acha que encontrou a Cordélia, não você. Tem razão. Para ele, eu estou morta. E agora me diz o que pretende fazer. Porque mesmo que diga que não quer ir com ele, seus olhos dizem o contrário. Você ainda gosta dele, Carlota.
E está louca para voltar a ver a Natália. Se realmente aceitasse, não seria só pela Natália, mas também para me vingar do Álvaro. Porque ele é o culpado de eu não ter sido feliz em minha vida. E quero que pague por toda esta dor. Carlota, você não é assim. Você não é vingativa. Não sou? Você não me conhece. Todas as minhas preocupações estão se tornando realidade. O Delfino não vai parar até levar o Salvador. Salvador é seu filho, Santos. Não só porque Eugênia deixou com você, mas porque você o criou. Você vai ver, assim que nascer o filho do Lázaro, seu Delfino vai se acalmar. Não sei, tia, não sei. O Delfino é avô dele, seu verdadeiro sangue. Ele tem mais direitos do que eu. O que dói mais é que quando o Salvador souber a verdade, não vai me perdoar por tê-lo enganado. Essa foto pode ser muito útil. Eu já vou, já vou. O que houve? Adriano. Encontrou a Cordélia? Encontrei, mas ela não quer voltar. Alva, meu irmão, por favor, dê um tempo. A sua mulher está confusa. De que outra maneira você explica que ela esteja trabalhando naquele barcafona? Não sei mais o que pensar. Olha, a única coisa que eu sei é que eu não vou me dar por vencido tão facilmente. Você tem que procurar de novo a Cordélia e dizer como está sua filha, como a Natália se sente. Meu irmão, eu sou capaz de qualquer coisa para convencê-la a voltar para casa comigo. Se for necessário, eu nem me divorcio. Estou disposto a viver com a Cordélia só para ver a minha filha recuperada. Como está a menina, doutor? Estável. Só que ela ainda não reage. O estado era tão grave que temos que dar graças a Deus que ainda esteja viva. Falei com os médicos e concordamos que a minha neta se recuperará mais rápido se estiver no seu próprio ambiente. Por isso, nós a levaremos para casa para que se recupere. O senhor e o Álvaro são médicos, então podem cuidar dela sem problema. Queira Deus que logo a Natália fique outra vez boa e sã como antes. Isso levará mais tempo do que pensamos, Simone. Essa queda do cavalo acabou complicando a recuperação dela. Como o Dr. Sebastião Almeida disse, a única coisa que faria minha neta reagir seria a presença da mãe. Tomara que o Álvaro possa convencer a Cordélia a voltar para casa. Sinto muito, Paulina. Sei como se sente a respeito da minha nora, mas diante desta situação... Não se preocupe, seu Justo. Eu entendo. Acima de qualquer coisa está o bem-estar da Natália. Com licença. Alô? Papai? Como está a Natália? Estável. Encontrou a Cordélia? Falou com ela? Sim, sim, sim. Já falei com ela. Só que a Cordélia não quer voltar. O que está fazendo, João Pedro? Está roubando? Era só o que faltava. Não estou roubando. Estou pegando emprestado porque preciso. Como a Cordélia não está, você não tem mais a quem recorrer para pagar suas bebedeiras. Você estragou as nossas filhas. Se elas me procuram, é porque eu fui um bom pai para elas. Enquanto você é uma descarada, uma oferecida. Mas eu jamais traí você. Enquanto você tem um filho com a Eulália. Isso é diferente porque eu sou homem. E se não gosta, a porta é bem grande para você ir embora. Vamos? Este negócio, não esqueça, está em meu nome. Você não tem nada, nada. Está enganado. Eu ainda tenho dignidade. Isso você nunca vai tirar de mim. Tenho dignidade. Dignidade. Quem é? Cordélia, sou eu, Alva. Posso entrar? Não. Não pode entrar. Cordélia. Cordélia, ontem não podemos conversar. E eu queria contar que a Natália sofreu um acidente.
Ela caiu do cavalo e eu tive que operá-la. E você deve saber que o estado dela é muito grave. Sabia que a Natália passa horas vendo a pulseira que você deu para ela no navio? Se lembrando daquela mãe maravilhosa que teve durante toda a viagem. Por que você não pode voltar e ser essa mesma mãe? Porque sou uma mulher diferente. Não sou mais a mesma. Sou outra. Cordélia. Cordélia, por favor, volte. Volte pela Natália, tá? Eu imploro, Cordélia. Cordélia. Vai embora, Álvaro. Vai embora. Ora, qual é o seu problema, Fabiana? Me diz por que está chorando. É que eu não sei como dizer isso, Bernarda. Houve um acidente na estrada e a Carlota morreu. Sua filha Carlota está morta. O Álvaro nem imagina que você é a Carlota. Ele apagou a Carlota da vida dele. Natália me disse no cruzeiro que Álvaro fez todos em casa jurarem que jamais diriam meu nome. Que para ele eu estou morta. Então, por isso você disse ao Daniel que sabia que para o Álvaro estava morta? Disse. Se Álvaro me odeia tanto a ponto de dizer a todos que eu estou morta, então vou pagar na mesma moeda. Se eu estou morta, vou continuar morta. E não vou jamais a essa fazenda. Me informaram que ainda não puderam recuperar muitos dos corpos dos passageiros. Entre eles, o da Carlota. Ai, me arrependo tanto de ter me comportado tão injustamente com essa mocinha. Sempre a critiquei sem conhecê-la realmente. Eu sou culpada pela morte dela. Eu insisti muito para que ela viesse ao meu concerto. Eu sou culpada. Isso não. Não fale assim, Mireia. Olha, você só queria dar a notícia da herança que ela receberia do seu Joaquim. Hum? Eu queria vê-la. Ah, calma, por favor. Esse é todo o dinheiro que você tem? É tudo, Celina. Isso até me pagarem no bar. Nós estamos pobres, não é? Mas se me der isso, eu posso comprar alguma coisa para os meus animaizinhos. E o aluguel pagamos na semana que vem. Claro que sim, Celina. Toma. Obrigada. Tá aqui. Além do dinheiro, eu estou preocupada com o Narciso. Onde deve estar? Acho que ele anda meio estranho ultimamente. Está pensando no quê, Carlota? Me sinto culpada, Celina. Por um lado, Natália precisa da mãe dela e, por outro lado, não quero ver o Álvaro. Não sei o que fazer. Juro que eu não sei. Eugênia, minha filha. Se eu soubesse antes. Mas eu juro que vou cuidar do seu filho. Eu juro, minha filha. Padrinho? O que faz perto do túmulo da minha mãe? Eu vim procurar você e, como não estava, aproveitei para rezar.
Você sabe que eu a conheci, não sabe? É? Ainda bem que eu tenho a foto dela, para saber como era bonita. Claro. Era muito bonita, Salvador. Muito bonita. Escuta, Salvador, me diz uma coisa. Salvador, é feliz vivendo naquela cabana? Sou, padrinho, muito feliz. Meu pai e meu avô gostam muito de mim e eu deles. Bem, não gostaria de ter uma carreira? Claro! Quando criança, queria ser bombeiro, mas agora que eu cresci, quero ser engenheiro em computação. Meu pai disse que é uma faculdade muito cara, mas se eu tirar boas notas nas provas, podem me dar uma bolsa. Bem, e se eu pagasse os seus estudos? Sou seu padrinho, esqueceu? E não gostaria de outra coisa como viajar? Ah, quem não ia gostar? Sempre sonhei em viajar num navio, como no que a Natália viajou com os pais dela. Conhecer o mar e tudo isso. E se eu fizesse uma viagem, iria comigo? Ah, é claro que sim. Só que tenho que pedir permissão ao meu pai, porque eu não faço nada sem ele deixar. Isso, assim é que eu gosto, meu filho. Mas como eu não tinha pensado nisso antes? Se Carlota diz que morreu nesse acidente na estrada, eu posso receber o seguro que eu fiz em Miami no nome dela. Eu tenho que convencer a Carlota a se passar pela Cordélia. Seria o crime perfeito. Bernarda. Bernarda. Não sabe o quanto eu lamento. Obrigada, Sabrina. Obrigada. Nós a acompanhamos em sua dor, dona Bernarda. Eu sinto muitíssimo. Agradeço o seu apoio, mas se me desculparem, prefiro ficar sozinha. Qualquer coisa que precisar, sabe que pode contar conosco. Obrigada, Sabrina. Eu sei. Obrigada a todos. Vamos deixá-la sozinha para desabafar. É. Deve ser muito duro para Bernarda. Com a morte da Carlota, minha amiga perdeu suas duas filhas. Se Álvaro conseguisse convencer a Carlota a ir para a fazenda com ele, teria que dar esses diários para que possa enganar a todos. Só que eu não acho conveniente que Carlota saiba de tudo que está aqui. Tomara que ela queira se passar pela Cordélia. Seria a minha salvação para evitar que suspeitem que eu matei a imbecil da Cordélia. Mamãe? Tô com uma vontade de tomar um sorvete. Pega lá na lanchonete para mim. Claro, filha. Só cuide bem da Natália. Eu não demoro. Claro. Não quero que a Cordélia volte. Não quero. Natália, está me escutando? Cordélia nunca vai voltar. Porque sua mãe jamais gostou nem de você, nem do seu pai. Seu Justo, que bom que chegou. Natália está muito mal. Álvaro, Álvaro, vou embora. Aonde você vai? Vou embora. Eu estou preocupado com a Natália e vou voltar para ela. Mas e a Cordélia? Ela não quer retornar para a fazenda. Não sei como obrigá-la. Bom, falaremos sobre isso depois, mas por favor, não vá embora assim. Está tão cansado, não dormiu a noite toda. Tudo que me importa é a Natália. Tá? Esse imbecil não vai estragar os meus planos. Carlota tem que ir para a fazenda de qualquer maneira. Quando eu saí do quarto, ela estava muito bem. Eu sei, mas temos que considerar que a Natália está passando por uma crise emocional. Isso é verdade. Um sonho, um pensamento, até alguma lembrança pode ter provocado essa reação. Por sorte, ela já está bem de novo. Me desculpem, mas eu tenho que ir. Tchau. Obrigado por ter vindo, Apolônia. Vai com cuidado, filha. Claro.
Alô. Oi, filho. Não, infelizmente a Natália teve uma recaída. Ela está muito mal. Álvaro não convenceu a Cordélia? Meu Deus, então eu não sei o que vai acontecer. Virgem Maria, me ilumine, por favor. Não sei o que fazer. Juro que não sei o que fazer. Mas que droga! Era só o que faltava! De caminhonete não quer pegar e eu tô parada na estrada. Alô? Lázaro? Alô? Que droga! O que, que houve aí? Essa porcaria não quer pegar. Me leva? Levo, claro. Entra aí. Obrigada. Natália entrou numa crise muito séria. E meu pai, que é médico, me disse que pode morrer. O quê? Carlota, mesmo que seja duro o que eu vou dizer, me perdoe, mas você pode ser a culpada se a Natália morrer. Adriano, entenda. Eu queria poder ajudá-la, mas não posso enfrentar toda essa gente que conhece a Cordélia. Logo descobririam que não sou eu. Isso não vai acontecer. Porque eu vou te ajudar. Eu vou conseguir todos os diários da Cordélia. Neles tem todas as informações que você precisa para imitá-la em tudo. Tudo bem, mas se a Cordélia voltar? A Cordélia não vai voltar! Perdão. Eu não quis te dizer antes, mas... ela mantém contato comigo. E ela me disse que nunca mais vai voltar para a fazenda. Nunca. Pode ter certeza, nunca. E aí, quando a Cordélia volta? Nunca. Sua irmã não vai voltar. A mesma egoísta de sempre. Tá na cara que ela não gosta nem de você, nem da Natália. Eu nunca conheci uma mãe que... não...